Priscila, em pé, vista da cintura para cima, eu, fala em Libras. Priscila Gaspar, secretária nacional dos direitos da pessoa com deficiência. Ela veste blusa laranja. Venho através desse vídeo falar da importância da campanha Mais Mulheres na Política e dar um enfoque às mulheres com deficiência. Logotipo Mais Mulheres na Política. Nosso objetivo é estimular a participação das mulheres com deficiência na atuação política. Muitas mulheres com deficiência têm demonstrado coragem e força ao alcançar visibilidade nos cargos políticos. Isso reforça a importância que as pessoas com deficiência têm no processo de representatividade social. Diante disso, a Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência visa aumentar a eficiência das políticas públicas voltadas às mulheres com deficiência, intensificando o lema Nada sobre nós, sem nós. Nada sobre nós, sem nós. Permanecemos trabalhando juntos em favor das pessoas com deficiência e em busca de um Brasil cada vez mais justo na tela, e inclusivo. Todos juntos por um Brasil mais justo e inclusivo. Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Pátria Amada Brasil, Governo Federal.